Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Iniciamos a oração da manhã a partir da Igreja de Nossa Senhora de Fátima, na cidade de Kingston, Ontário, Canadá. E somos uma igreja que foi criada a partir do sonho, da vontade, da união, do sacrifício e, sobretudo, do testemunho da fé dos imigrantes católicos de língua portuguesa. Hoje celebramos na Igreja Santa Flávia Domitila. Flávia Domitila era esposa do governador romano chamado Flávio Clemente, pertencente à família dos Flavianos. Os imperadores Vespasiano e Tito e Domiciano pertenciam também a essa família. Os dois primeiros não aplicaram o edito de Nero, que tornava cada cristão criminoso, mas Domiciano sim. Com interesses económicos e impostos, oprimia judeus e cristãos. Flávia, cujo marido permitia que ela vivesse a fé, vivia a caridade, socorria aos pobres, cuidava do enterro dos mártires e, por isso, criou as catacumbas de Domitília, onde enterrava os mártires e os cristãos perseguidos. Porém, seu esposo foi assassinado por Domiciliano, que não admitia ter uma cristã em sua família. Desterrou Flávia para uma ilha onde sofreu muitos maus tratos e foi martirizada. Peçamos a intercessão da Santa de hoje para que o nosso testemunho seja atual na fé e expresso na caridade. Santa Flávia Domitília, rogai por nós. O salmo que vamos rezar hoje, no dia da festa de Santa Flávia Domitila, quando há um concílio, uma reunião importante da Igreja em Roma, por sistema vão às catacumbas de Santa Flávia, que era a proprietária, criou as catacumbas para sepultar os cristãos e os mártires, e hoje vai-se às catacumbas que estão a ser restauradas para recordar o sacrifício de onde vem a Igreja. E hoje celebramos, rezamos o Salmo 34. O Salmo 34 fala: O Senhor salva nas perseguições. São Mateus, no capítulo 26 do seu Evangelho, diz, capítulo 26, versículo 3 e 4. Reuniram-se e resolveram prender Jesus por um ardil para o matar. Antífona, levantai-vos, ó Senhor, vinde logo em meu socorro. Acusai os que me acusam, ó Senhor, combatei os que combatem contra mim. Empunhai o vosso escudo e armadura, levantai-vos, vinde logo em meu socorro e dizei-me: sou a tua salvação. Então minha alma no Senhor se alegrará, exultará de alegria em seu auxílio. Direi ao meu Senhor com todo o ser: Senhor, quem pode a vós se assemelhar? Pois livrais o infeliz do prepotente e libertais o miserável do opressor. Surgiram testemunhas mentirosas, acusando-me de coisas que não sei. Pagaram com o mal o bem que fiz, e a minha alma está agora desolada. Quando eram eles que sofriam na doença,
Eu me humilhava com cilício e com jejum, e revolvia minhas preces no meu peito. Eu sofria e caminhava angustiado, como alguém que chora a morte de sua mãe. Mas apenas tropecei, eles se riram, como feras se juntaram contra mim e me morderam, sem que eu saiba seus motivos. Eles me tentam com blasfemas e sarcasmos e se voltam contra mim rangendo os dentes. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Levantai-vos, ó Senhor, vinde logo em meu socorro. Santa Flávia Domitila, que foi a fundadora, a criadora das catacumbas para sepultar os cristãos perseguidos, os mártires, e que é um lugar onde a Igreja, quando está prestes a dar grandes decisões, vai, reúne-se na Igreja de Santa Domitila, nessas catacumbas. Também nós devemos olhar para estes lugares, as catacumbas de Domitila, Santa Flávia Domitila, que procurou dar sepultura com dignidade aos cristãos. A Igreja de Santa Domitila O bem-aventurado Isaac, abade do mosteiro de Stella, neste dia de Santa Flávia, escreveu sobre a Igreja, o primogênito de muitos irmãos. Como a cabeça e o corpo formam um só homem, assim o Filho da Virgem e seus membros escolhidos formam um só homem e um só Filho do homem. Cristo, completo e total, como diz a Escritura, é cabeça e corpo. Com efeito, todos os membros juntos constituem um só corpo que, unindo à sua cabeça, forma um só Filho do homem. Este, pela sua união com os filhos de Deus, forma um só Filho de Deus, o qual, pela sua união com Deus, forma um só Deus. Consequentemente, todo o corpo com a cabeça é filho do homem, é filho de Deus, é Deus. Por isso, se diz no Evangelho de São João, capítulo 17, versículo 21, quero, Pai, que assim como eu e tu somos um, também eles sejam um em nós. Vemos que, segundo este famoso texto da Escritura, não existe o corpo sem a cabeça, nem a cabeça sem o corpo, nem Cristo total, cabeça e corpo sem Deus. Tudo isto, portanto, pela sua união com Deus, é um só Deus. O Filho de Deus, porém, está unido com Deus por natureza. O Filho do homem está unido como Filho de Deus numa só pessoa. Por sua vez, os membros do seu corpo estão unidos com ele sacramentalmente. Por conseguinte, os membros fiéis e espirituais de Cristo podem afirmar de si, com toda a verdade, aquilo que ele é, até mesmo filhos de Deus e Deus.
Mas o que ele é por natureza, os membros são por participação. O que ele é em plenitude, os membros são parcialmente. O que o Filho de Deus é por geração, os membros são por adoção, como está escrito: recebeste um espírito de filhos adotivos, no qual todos chamamos Abá, Pai, diz São Paulo na Epístola aos Romanos, capítulo 8, versículo 15. Então, com Santo, o bem-aventurado Isaías, acabado de mosteiro de Stella, reflitamos hoje no nosso lugar na Igreja. Cristo a cabeça, nós um membros, mas somos um só. A Igreja que tanto tem-se ultrapassado fases tão difíceis ao longo da história e também neste momento atravessamos momentos difíceis, perseguições, incompreensões, desprezo pelos cristãos, nós temos que voltar ao lugar de onde os cristãos iniciaram o seu percurso de fidelidade ao projeto de Cristo e Deus, fazendo um só em Cristo, em Deus, como diz o bem-aventurado Isaías, acabado do mosteiro de Stella. Demos graças a Deus pelos cristãos que foram sepultados neste lugar, nas catacumbas de Santa Flávia Domitila, ela que era da família do imperador e que procurou dar sepultura de dignidade aos cristãos. E como havia perseguições, era neste lugar que os cristãos se reuniam para rezar, para a celebrar a sua fé. Louvemos o Senhor, demos graças a Deus. As catacumbas que Santa Flávia de Domitila, as catacumbas de Domitila, as maiores de Roma, o lugar onde, lugar por onde passaram tantos mártires, tantos santos, os fundamentos da Igreja, as profundezas da terra, neste tempo de perseguição, rezamos ao Senhor por todos os cristãos que são perseguidos pelo mundo inteiro. Neste dia de Santa Flávia Domitila e diante das catacumbas, lugar das profundezas para onde os cristãos foram enviados, façamos a nossa consagração ao Divino Espírito Santo neste tempo pascal. Santo Espírito de Deus, consagramos hoje todo o nosso ser, vontade, inteligência, memória, imaginação e afetividade. Conduz-nos por teus caminhos. Guias por tua sabedoria e vida plena de Deus. Criai em nós um coração puro e humilde, mas que tenha a ousadia e o ardor dos mártires. Enchei-nos com os vossos dons, santificai-nos com os vossos frutos, restaurai todos o nosso viver, para que sejamos um canal do vosso amor. Amém. Vindo, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis. Acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai, Senhor, o vosso Espírito, e tudo será criado,
e renovareis a face da terra. Nas catacumbas de Santa Flávia de Domitila, as catacumbas que ela fundou para dar, repito, sepultura com dignidade aos cristãos, aos mártires, rezemos o Pai Nosso. Pai Nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Num tempo tão difícil para os cristãos, no dia de Santa Flávia Domitila, ela que foi a fundadora deste lugar, pensemos o que é a Igreja, na sua humildade. Tantas Eucaristias se celebraram aqui, no lugar onde repousavam os mártires, os perseguidos, os abandonados do mundo, o mundo que não os aceitava. Um fresco das catacumbas, os frescos eram uma arte muito antiga, eram pinturas feitas em paredes úmidas, para que a tinta penetrasse e perpetuasse no tempo. E hoje estes frescos continuam a dar testemunho dos mártires. Certamente, esta gravura que está aqui é o rosto de um dos mártires que deu a vida por Jesus Cristo. Oremos. Ó Deus, que instruíste os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas segundo este mesmo Espírito e gozemos sempre da sua consolação. Por Cristo, Senhor nosso. Amém. A Igreja de Santa Flávia Domitila, nas catacumbas que ela fundou. Como disse, a Igreja, antes de grandes encontros e de grandes resoluções, como este concílio que está a decorrer na Alemanha, volta às catacumbas, volta ao início. Volta ao espírito dos primeiros cristãos, da sua fidelidade, da sua capacidade de serem mártires.
O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Abençoe-nos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Desejo a todos um santo dia e aproveitemo-lo para refletir acerca da força dos primeiros cristãos, da força de Santa Flávia Domitila, que não se preocupou com a sua postura de nobreza, pelo seu prestígio no mundo, pelo politicamente correto, mas foi fiel ao chamamento de Jesus Cristo. A todos um santo dia.